Olá, olá! Eu sou a Fernanda Carvalho Bassos, zootecnista e coordenadora do curso de nutrição e alimentação de ruminantes da Fazul. E a dica de hoje do canal é a respeito do resíduo de batata. Fiquem ligados! Sabe aquela batatinha palito que a gente frita para utilizarmos em diversos pratos, até estrogonofe e tudo mais? Essa batata, ela gera um resíduo. E esse resíduo, que parece um purê, como vocês podem ver nessa foto, ele pode ser utilizado na alimentação de vacas leiteiras, em substituição parcial ao milho. O que devemos ficar bem atentos é com relação à umidade. É um produto muito úmido, então temos que armazená-lo de forma adequada, mas as vacas recebem muito bem, elas consomem esse produto muito bem, e ainda mais a pasto, pois esse amido é rapidamente utilizado no rumen e entra em sinergismo com a proteína de um pasto bem adubado.